aí, povão, como é que você está? Você está bom? Eu também tô bom, graças a Deus. Então, galera, fui ali agora na borracharia ali fazer um negócio que eu queria fazer há muito tempo. Que era botar pneu novo, né? Andar com pneu novo na dianteira e também na tração. E deixar lá no truque só pneu recapado, né? Pra aproveitar as carcassinhas que a gente tiver de melhor, a gente pôr lá. Aí hoje eu fui lá e consegui fazer esse feito, né? De agora andar com pneusada nova na tração e deixar só os recapados só lá na parte lá do truque, né? Que força menos também, né? Tem menos, vai menos força no pneu. Eu vou mostrar ali pra vocês ali como é que ficou agora. Aí aqui na dianteira aqui ficou os novos, né? Que era da dianteira. Aí da tração, o da tração aqui agora ficou sem ser recapado, né? Pneu novo também. E os recapados desceu pra cá, ó. E agora a gente ficou aqui com o recapado daqui, ou com os novos daqui e os recapados daqui. E aquele step meu que tava mais ou menos, que esse step aqui dá uma recaparzinha, eu coloquei do lado de cá, ó. Aqui, ó, do lado direito, os pneus da dianteira. E os dois novos que chegou agora por último, eu pus aqui porque é o lado direito. O lado direito da pista ele come mais do que o lado esquerdo, né? Então eu pus ele do lado de cá. E que negócio que tá mais feinho esses aqui, ó. Mas logo enquanto vier mais dois, eu tiro aqueles dois da dianteira e mando eles pra cá. Mas ainda tem borracha, vamos roer o restinho que ainda tem aqui, ó. Mas agora ficou do jeito que eu queria, né? Agora vai ficar os novos novo aqui na tração. E só recapado só lá atrás. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eu fiz com... Eu mudei o rádio PX de lugar também. Que é o radinho novo que o Magno me deu lá. Eu já aproveitei, já tirei daqui, ó. E mandei pra cá, ó. Olha o tanto, ficou mais top. Que eu ficava batendo a cabeça demais aqui no... Você mexer na cama aqui, ficava batendo a cabeça no rádio. Aí agora naquele lugar ali não tem jeito, né? Que aí a fiação agora ficou passando lá por dentro. E agora ele ficou aqui, ó. Não tem perigo de bater o chifre aqui, né? Aí agora ficou topzera. Aí galera, como eu falei pra vocês, eu tô comprando pneu novo, mas tô comprando só importado, né? Melhor do que comprar pneu recapado, né? Esse Hi-Fly aqui, na época eu paguei 1.800. Aí eu já... Esse aqui tava na promoção também. Eu paguei 1.500 nele, ó. É o Easy Max. Esse aqui eu gostei dele também, viu? Ele tá comendo igualzinho, ó. Esse aqui é o que tá mais tempo, ó. Tá comendo mais ou menos por igual. E é um pneu 18 lona. E ainda vai dar uma recaparzinha, né? E quando eu recapar, eu jogo ele lá pra trás lá. Então, tava olhando os preços aí de pneu na beira da estrada. Você comprar um pneu recapado na beira da estrada, que é até uma carcaça que você nem conhece, os caras querem 1.300. Então um desse daqui por 1.500 compensa muito mais você andar com pneu novo, né? Até o rapaz da borracharia lá tava falando, famoso, nós borracharia agora ninguém vende pneu recapado mais, depois desses importados aí. Sai muito mais em conta o cara comprar um importado do que mexer com pneu recapado. Então a minha intenção é essa, ficar aqui com esses que tá mais novo, sempre na tração e os recapados descer tudo pro truque. E o truque é o seguinte, né? Carregado tá baixo, aí vazio, se levanta. Então acaba não forçando tanto, né? Pra não desgastar. Aí esse aqui, quando ele der uma ruída a mais, que ele ainda tem uma borrachinha boa ainda. Quando ele roeu um pouco mais, eu mandei lá pra trás. Aí bati já um pretinho já, né? Pra ficar bonitão. Então, devagarzinho a gente vai organizando, né?
E o radinho tá ali, viu, Magno? Aqui só fazendo a pose. Então é isso aí, galera, ó. Mostrando um videozinho rapidinho, mostrar pra vocês aí esse projetinho aí que tá dando certo, graças a Deus. Agora hoje ainda não pintou nada ainda, mas qualquer hora o menino deve tá mandando pra nós aí alguma coisinha aí. Agora podemos viajar mais sossegado, né? Aqui não vai, pelo menos aqui não vai dar dor de cabeça tão cedo. Teve uma viagem aí pra trás que eu fiz aí, você estourou 2 pneus numa viajada só, você tá doido. Dá vontade de chorar. Mas é isso aí. Obrigadão vocês aí, tudo de bom, até a próxima, se Deus quiser.